Labari kia tauru presiza aihang nutrisang kodihasa esiranya torang. Manizer proyecto de distribuição a nutrição fuste urbanização global Inner Peace Sun One Park considera la barca tauro precisa reta na ihan nutritivo o de aumenta ser netodan. Sun One Park to afirma saune o enhir distribui a ihan nutrição balabar sira iha tauro. Pela balabar sira ne nutrição programa agora mai iane loron fo susuben especial iane amenta cotoud mosira bisukaru ne karik labarishira hemu susube no bisukaru ne tia hau hanoi ne shira as todan ne objektibune labarishira nia atauru ne labarishira nia ne Nutrição Basaudi. Sefialde Eduardo Francisco de Araújo agradece a presença global Inner Peace, também apoio na nutrição da minha comunidade. Também importante para a nutrição da barriga, né? Neve, seremos com apoio quando tem Santa Rosa. Pensando no recilio, mas se no fim. Sistem Patarut, Sistem Balun Dakon, Patarut. Organização Global Inner Peace distribui suben danko no Patarut. Ma família Sanulu Racing Lima e Ili Duadoro no Twitter Zeto se distribui balabarek atos neni Hatauru. Programa Neheta na apoio hoje governo Correia, livro se agência Coica no Global Inner Peace Timor-Leste, neve que implementa Tinan Kotuk, no se termina Tinan Idene. Husi município Atauru Bigete Jesus ba RTTL. Atu hetang informação factuais no atuais, keta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang butão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.